Alô, my friends! Aqui é o Edilson do canal Investimentos Digitais. Bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo do horário que você está vendo esse vídeo. Bom, primeiramente, se você não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, tá? Que isso aí me ajuda bastante. Ó, hoje vamos fazer um negócio bem legal. Vai ter um airdrop que a AirChamber vai estar fazendo na Venezuela, tá? Eu vou mostrar o site para vocês e eles estão pedindo doações, tá? Vai começar agora, dia 27. Eu vou mostrar fazendo como que faz a doação e vou mostrar fazendo a minha doação também, tá? É um povo muito sofrido da Venezuela. Eu acho essa campanha da RTM muito top, tá? Infelizmente o site tá em inglês, mas eu vou traduzir para português, tá? Para vocês, para entender melhor. A Venezuela tá sofrendo uma crise. Eu já fiz um vídeo com o Rodrigo da Dash Digital. Eu vou tentar promover para um número maior de pessoas, né, ajudarem, porque a crise lá tá devastadora. Melhor jeito, né, de ajudar com as criptomoedas. Como eu já falei, lá na Venezuela, o pessoal aceita demais as criptomoedas e a RTM fez essa campanha. Eu acho sensacional usar a tecnologia para ajudar as pessoas. É para isso que a tecnologia serve, para mudar vidas. Infelizmente, a Venezuela está dessa forma, o país está arrasado, mas, né, a gente fazendo a nossa parte, a gente consegue ajudar e melhorar a vida dos outros, né? Bom. Então vamos lá, vou mostrar como que vai funcionar a campanha, tá? E vou mostrar doando, tá? Ô, my friends, aqui é o site Airdrop Venezuela, tá? Que a RTM tá promovendo essa campanha, vai começar, ó, dia 27. Eu vou fazer a primeira doação aqui para mostrar para vocês como funciona, tá? Infelizmente ele tá em inglês, mas é facinho de entender. Eu vou até, ó, traduzir pro português aqui. Ó, eles já foram levantados 19 mil dólares de fundo e a meta é 1 milhão de dólares, tá? Ó, a Venezuela deveria estar entre as nações mais prósperas. As reservas de petróleo são estimadas as maiores do mundo. Tem uma população jovem, bem educada, e a cultura dinâmica fundada nos princípios da liberdade e oposição destemida à tirania. Hoje a Venezuela tem uma economia caótica e isolada, atormentada por hiperinflação, escassez de alimentos, sanções internacionais, opressão, exceção política devido às taxas de câmbio de governo manipuladas artificialmente. Os bancos da Venezuela não são usados para remessas, pagamentos ou doações. A Venezuela precisa de mais dinheiro. A Venezuela precisa de criptomoedas. A missão do Airdrop Venezuela é enviar 1 milhão em dinheiro digital conectado com a criptografia para 100 mil venezuelanos autenticados por identidade, distribuindo 10 dólares para cada um diretamente na sua carteira virtual RTM. 10 dólares pode ajudar uma família a comprar alimentos, remédios e produtos importados escassos. O acesso ao dinheiro digital pode ajudar a introduzir venezuelanos às criptomoedas, plataformas freelances online, comércio eletrônico, investimentos, doações e outras oportunidades baseadas na web que geram renda. Ó, a Airdrop Venezuela é operada pela RTM, carteira eletrônica conectada nas redes bancárias, sistemas de moeda eletrônica em todo o mundo, incluindo a Venezuela, por meio de conexões bancárias diretas. Uma rede peer-to-peer de compradores e vendedores de criptomoedas. A RTM é usada por milhares de venezuelanos todos os dias, tá? Nos últimos 3 anos, a RTM tornou-se especialista em autenticar identidades digitais para evitar fraudes. Então, tá, junte-se à RTM para dar aos venezuelanos acesso ao dinheiro digital que pode ser sacado com o dinheiro local, bolívares e taxas Mercado Livre. Então, aqui, né, dia 27 vai ser aberto a doações participantes. Né? Eu vou fazer. Aqui tem foto das histórias foda, triste para eles, tá? Os vizinhos aqui. Então, vocês sabem que eles estão na fronteira aqui do Brasil, passando necessidade. Você vê o que o governo faz, mas vamos tentar ajudar, tá? Vou mostrar todas as fotos, é muita coisa. Então, olha aqui, ó. Aqui embaixo você pode doar, né, e também verificar, né, quanto que tem em cada carteira aqui, ó. Ethereum Classic, Ethereum, Zcash, lembrando que vai começar dia 27, tá? Hoje é dia 5. Mas eu já vou fazer minha doação, tá? Mostrar para vocês. Então é o seguinte, você pode doar através desses endereços, tá? Aqui, ó. Através das carteiras aqui de Bitcoin Cash, enfim, ou na carteira direto, né? Ó, da RTM. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou doar os Litecoins que eu tenho aqui direto para a carteira da RTM Donate Airdrop Venezuela. Então, olha aqui, ó. Tenho 2,62 Litecoins.
Esse valor aqui, ó, 2,62 dá R$ 4.300, 297. Eu vou fazer uma doação agora do valor integral, tá? Então, basta eu vir aqui no site Airdrop, né? Copiei a carteira aqui, Airdrop, igual eu mostrei para vocês. Então, eu vou aqui, clico em Send. Lá, eu tenho 2,62 LTC. Litecoin. Donate para Venezuela. Para os V planos. Money. Ah, ó. Confirm to send o amount, né? 2,62, donate airdrop Venezuela, confirmo. Aí, ó. Tá zerado meu saldo aqui. Transação airdrop em Litecoin. Então, fiz minha doação, tá? Fiz a minha parte. A partir de 10 dólares você pode doar, tá? Eu vou deixar na descrição o site. Se quiser doar em Ethereum Classic, Ethereum, Zcash, Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, Bitcoin, Ripple e o próprio dólar ou outras criptomoedas que estão lá no saldo da RTM, é só no donate.airdropvenezuela. Então, ajudem essa campanha, tá? Que isso aqui vai mudar as vidas das pessoas. As criptomoedas também vieram para mudar as vidas das pessoas. Ok? My friends, só lembrando aqui, tá? A campanha, ela começa dia 27 de novembro e termina a arrecadação dia 31 de dezembro. Beleza? Vamos lá ajudar, hein? Bom, conto bastante com a sua contribuição, tá? O pessoal lá precisa. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, deixa na descrição do vídeo, beleza, my friends? Como eu sempre falo, saúde e paz, que o resto a gente corre atrás e fui!